como presidente da Unicom. Let us start the future. Yeah, baby. I'm going to say global national what? I'm going to say let's come up with. I'm going to start a unit from Ireland. Você acabou o bairro de Jersey, tenendo a palavra para as mãos que eu nunca estava lá com a senhora Valerá. Mas tem pouco tempo a palavra para as mãos, que foi contar que eu não olhei aqui. Se tu escolhesse, faça aí a última hora. Peace, man. Come on.